Tudo começa aqui no arquivo público, né? Um órgão responsável pela guarda de toda a documentação histórica, né, produzida pelas instituições públicas do Estado, né? E observamos que a maioria dos intelectuais que frequentava a casa, eles pesquisavam assuntos diversos, né? E quando se tratava da pesquisa do povo negro, sempre era como o negro o escravo. Aí nessa busca da gente, dessa memória nossa, de algo mais próximo da gente, né, que não tivesse tão distante ou tão embranquecido como a historiografia oficial oferece pra gente, né, e foi aí acho que isso que incentivou a gente, né, mexeu com a vontade da gente de transformar essa realidade, né, de transformar essa coisa que incomodava a gente, de a gente não se ver em canto nenhum. E que foi o grande mote, né? A gente viu em Malunguinho, né, essa figura que serviria de link a essa necessidade nossa. É, até porque assim, a gente já tinha Zumbi, né? Zumbi dos Palmares, fortalecidíssimo, uma referência importantíssima da nossa tradição, né? Mas aí a gente precisava de outros elementos, né? Porque não incluir mais figuras, mais personagens importantes e verdadeiros, né? Personagens históricos de fato. E sobretudo dentro do perfil de Malunguinho, né? Que tem um perfil de transcendência dessa questão da historiografia, exatamente. Né? Malunguinho, ele sai do papel, literalmente, e está vivo hoje nos terreiros de Jurema. E a história realmente legítima do negro, aquela história do Malunguinho, líder quilombola, do Malunguinho como figura que faz parte da história de Pernambuco, ficava sempre à margem do conhecimento do público, né? Então foi muito, muito importante esse momento. Além de ser um momento de agregação, foi um momento que mostrou à comunidade de terreiro, às pessoas de terreiro, que realmente esse espaço é de todos. Esse espaço ele não fica restrito ao branco. É um espaço e nós, como pertencente à religião, a gente, nesse momento, a gente se sentiu, todos nós nos sentimos legitimados como co-participante da história do Brasil.
Na Jurema eu nasci, dentro dela me criei. Na Jurema eu nasci, juremeiro eu serei. Peço força, Pai Tupã, pra poder continuar e atender todos os seus filhos nas horas que precisar. Vivenciar a Jurema é muito importante. Seus mestres, suas mestras, seus caboclos, suas caboclas, seus índios. Vivenciar a Jurema é isso. É dedicação, é amor, principalmente respeito. Respeito que é devido à Jurema por conta do que estamos vivenciando hoje. Essa história de Malunguinho. A história da Jurema, ela antecede a chegada dos portugueses, né? É uma religião realmente de matriz indígena, porque ela tem um traço particular da cultura tupi da região do Nordeste brasileiro, né? Esse uso, essa prática da bebida, do vinho da Jurema, é um traço típico desses indígenas de diversas etnias, né? Que vão desde a Bahia até o Maranhão, são diversas etnias, até o Pará também, são diversas etnias diferentes, mas também de um único tronco linguístico, que é o tupi, né? Tido como tupi. Existem poucas documentações que comprovam a existência do uso ou da prática religiosa da Jurema, historicamente falando, né? Historiograficamente falando. Portanto, existe um que é bastante incisivo, que é um arquivo um documento, um processo do arquivo Ultramarino, de 1741, que fala de uma missão, né, que foi solicitada uma missão para perseguir o uso da Jurema pelos índios, que era tido como uso de perturbação à ordem da sociedade, né, que era um uso tão vasto, tão amplo, desse vinho da Jurema, e a prática da pajelança era tão forte nesse período, que foi solicitada uma missão para perseguir e prender esses indígenas que faziam essa prática, para condenar esse uso. E daí você já vê como é ancestral essa coisa da perseguição, né, do índio e da perseguição do juremeiro. Às vezes as pessoas taxam nós, juremeiros e juremeiras, como catimbozeiros, como macumbeiros, e sempre usando essas titularidades, esses nomes, de uma forma pejorativa, coisa que não somos. Nós temos um trabalho sério, como em toda e qualquer religião, é merecedora do respeito. A Jurema, o juremeiro, a juremeira, merece, somos dignos desse respeito. Catimbó significa nada mais nada menos do que cachimbo, né? É uma palavra do tronco linguístico do tupi, que por conta do uso dos indígenas do cachimbo, do fumo do tabaco e junto com outras ervas que fazem a infusão mística e religiosa do fumo da Jurema, foi tido como catimbó, o nome da religião, pelos antropólogos, pelos pesquisadores da época. E de forma bastante pejorativa, né? Porque como a Jurema e a prática dessa religião, ela tem uma conotação muito voltada para o imaginário da luta de um povo, né? Porque é uma religião de força, é uma religião de defesa, é uma religião que traz a paz e a defesa para um povo. Assim como o Vodu no Haiti, né? Tem uma conotação muito de organização étnica de um povo na perspectiva da defesa, até politicamente falando também. A Jurema tem pilares bastante parecidos com essa formação de identidade, de cosmovisão de mundo, né, teologicamente falando. E tiramos olho grande, ó Jurema. E tiramos olho grande, ó Jurema. E tiramos olho grande, ó Jurema.
da todo feitiço, Jurema. Retira os olhos grandes, Jurema. As empaias da na Jurema. As demandas e as doenças, Jurema. As empaias da na Jurema. Retira todo embaraço, Jurema. As empaias da na Jurema. Olha o grande malefício, Jurema. As empaias da na Jurema. Retira todas as que zombam, Jurema. As empaias da na Jurema. Os contrariam as demandas, Jurema. As empaias da Jurema. Desenho, Jurema. Eu vou me limpar da Nessa documentação, nessa massa documental que aqui data desde o século XIX, especificamente século XIX, resguarda todo o dia a dia, né, da cidade. Isso quer dizer, todo o processo de resistência negra, ela foi registrada no arquivo, né, não como processo de resistência, mas como um processo de marginalização, né? Então cabe, né, ao historiador, ao pesquisador, né, dar uma visão histórica. E essa visão histórica, ela, em relação ao Malunguinho, ela vai ser dada quando a gente observa o Malunguinho que é cultuado nos terreiros, né, e o Malunguinho que é visto como o marginal. Uma outra coisa interessante é os caminhos, né? Os caminhos que hoje a gente percebe, né, da região do bairro de Linha do Tiro, passando por aldeia, São Lourenço, Camaragibe, né? Há muitas regiões ali que mantêm os nomes das matas, dos locais onde os documentos registram onde foi identificado os quilombolas, né? A Mata dos Macacos em São Lourenço, na divisa de São Lourenço com Camaragibe, a Cova da Onça, que fica na divisa de Abreu e Lima com Paulista e Camaragibe, né? Então, assim, a Mata do Catucá, que ainda hoje existe uma mata do mesmo nome na localidade de Goiânia, São Lourenço do Tejucupapo, onde hoje é um remanescente de quilombo, né? Então, assim, essas conotações e esses estudos comparativos levam ao fortalecimento cada vez maior que Malunguinho foi uma figura importante nessa região, de Recife a Goiânia.
A Jurema é essencialmente uma religião da terra, uma religião da natureza. Uma religião que ela necessita da natureza em sua completude para existir. Em si ela já é uma árvore, então ela necessita da terra. O juremeiro em si é a própria representação da árvore, da Jurema. Tem uma toada na Jurema que explica a cosmovisão inteira da vida do homem dentro da Jurema. Né? Que eu gosto muito dessa toada. É assim: meu pé de Jurema secou, suas folhas caíram ao chão, veio o orvalho e molhou, depois veio o sol e secou, e a Jurema se abriu toda em flor, mas caiu. Então quer dizer, você a partir daí, desse fundamento que é passado a partir do cântico da Jurema, você percebe que a vida em torno da Jurema ela é feita a árvore mesmo. O juremeiro ele é compreendido também como o tronco da árvore, o tronco que traz os mestres à terra. Que a árvore ela pode cair, ela pode morrer, né? Mas vem o orvalho, que seria a vida, vem o sol, que é o elemento que contribui para você crescer, a terra fundir-se com a água e dar a raiz da Jurema junto com a semente, e a árvore crescer de novo e continuar o ciclo da vida. Então a Jurema ela circula nessa perspectiva realmente da vida sobre a terra, né? Dos elementos mesmo, da água, do fogo, né? Das árvores, das ervas. A Jurema é uma folha, a Jurema é raiz, a Jurema é ciência. Então a ritualística da folha dentro da Jurema é muito importante, certo? Temos a folha da aroeira, a folha da juremeira, temos a folha do manacá, nós temos a folha do junço, do pau-ferro. Nós temos toda uma liturgia que, reitero, a Jurema, ela é completa na sua liturgia, porque ela traz o trabalho, a forma de trabalho, de encantamento, a cura, a pagelança, que é complementada pelos índios, ela está inserida dentro do contexto liturgia Jurema. Eu abro a minha gira com Deus e Nossa Senhora. Eu abro a minha gira com Deus e o povo de Angola. Eu abro a minha A Jurema tem isso, a Jurema tem isso. Nós cantamos e decantamos a história do nosso país, a história do nosso índio, a história da natureza, a história das ciências que os encantados trazem, que nada deixa a desejar nenhuma forma religiosa. Então, nós somos uma religião fundamentada com nossa matriz indígena. Nós somos fundamentados nisso. Toda religião de terreiro, ela tem como princípio a alegria. Nada que a gente faz sem alegria. E essa alegria é que movimenta a gente, é que dá estímulo para que a gente permaneça ali. E é esse movimento da alegria, dos cânticos, da dança, dos gestos, que faz com que também a gente mexa nessa energia, né? Manipule essa energia. Então, os cânticos dentro da Jurema, eles remontam a história do povo da Jurema, traz a memória ancestral daquele mestre, daquela mestra, que não é contado nos livros, né? Que não traz a informação por completo na historiografia, mas está ali mantida de forma muito bem preservada na memória do povo, né? E de uma grande massa de pessoas. Esses cânticos que estão aí resguardadíssimos, com suas identidades todas preservadas, né?
Porque o canto que é uma forma de preservar nossa memória étnica, cultural, né, dentro da Jurema. Sem o cântico, a Jurema não funciona. Vamos salvar a Jurema. Houveram alguns momentos importantes na história de Malunguinho aqui em Recife. Um deles foi em novembro de 1828, quando ocorreu um grande boato na cidade que Malunguinho iria invadir Recife e tocar fogo na cidade. Então isso causou um temor terrível em toda a população. Já que esse temor já era sentido, pois Recife, segundo os registros de muitos dos viajantes do início do século XIX, era uma cidade que a maioria absoluta da população era de negros, né? Nesse momento, né, nessa conturbação toda, o governo levou o governo a criar a Força de Paz, né? E a Polícia Militar. Praticamente a Polícia Militar, né, foi criada nesse momento, né, para reprimir as forças de Malunguinho, porque de 1820, né, após a Confederação do Equador, até 1835, né, foi muito investimento que se teve com tropas para exterminar o grupo de Malunguinho. Então foi aí mais de quase 20 anos, né, de confrontos em Recife, confrontos esse que passou esse tempo todo despercebido da historiografia. A documentação que a gente observou aqui e ainda observa, né, ela carece de uma organização, carece de uma catalogação e carece também de
de um maior debruçamento de análise. Né? O que nós temos até hoje constatado é o que o professor Josemir Campelo já fez, ele através do seu artigo que publicou no, na revista do Arquivo Público do Estado, na década de 80, ele registrou, foi o primeiro registro oficial da historiografia sobre o quilombo do Catucá, né? Sobre a presença dos quilombos em Pernambuco. E em seguida, o professor Marcos Carvalho vem com a sua pesquisa e abre o caminho, né, para que aquele, o líder do Catucá, que o professor Josemir registrou numa década anterior, ele, Marcos Carvalho, consegue aproximar o Malunguinho, líder do quilombo do Catucá, do Malunguinho cultuado nos terreiros, que na verdade nós constatamos, né, na prática, que seria os mesmos, né? Porque o Malunguinho são vários líderes, né, como exemplo do último, que foi João Batista, que foi morto nas terras do engenho lá em Maricota, atual Abreu e Lima, em 1835, né? E se tem um comunicado da morte dele no dia 18 de setembro de 1835. Então, esse documento, ele é muito importante porque marca, né, a morte do, provavelmente, o último dos líderes dos quilombos do Catucá, né, o último dos Malunguinhos, né, e praticamente o início, né, desse culto a essa divindade. Malunguinho tem esse conteúdo do Exu, que é aquele questionador, aquele eterno questionador, aquele que formula, fomenta a discussão. Malunguinho tem essa, é imbuído dessa energia. O caboclo, quando ele traz o seu conhecimento indígena, quando ele traz toda a sua ritualística com as folhas, com as plantas, com a natureza em si. E o Malunguinho mestre, aquele que traz, tem o seu conteúdo de conhecimento, de gerenciar uma seara, de determinar caminhos, de soluções para determinados problemas que o ser humano enfrenta cotidianamente. O importante disso tudo é entender que nós estamos em um processo de reconhecimento histórico daquilo que para a gente toda a vida foi divino, foi espiritual, estava no campo da espiritualidade, talvez na subjetividade, no abstrato, no intangível, naquilo que a gente não pode tocar, e que hoje a gente reconhece Malunguinho como sendo um personagem histórico, verdadeiro, real. E isso soa para a gente como um fortalecimento da nossa identidade, como quem diz assim, poxa, realmente o que a gente passou séculos e séculos e séculos cultuando dentro de nossos terreiros é verdade, é verídico, tem fundamento, tem história. Isso para a gente nos legitima completamente, nos dá força, nos equilibra, nos dá um fôlego a mais para que a gente venha buscar mais e mais e mais personagens, para que eles próprios, através da espiritualidade, venham nos ajudar
a reconhecer eles, a achar eles, como foi o caso de Malunguinho. Então isso é um grande achado da história, eu considero. Porque se a gente consegue tirar de dentro do terreiro algo que era tão intangível, tão historicamente escondido, esquecido, desprezado, e trazer isso para uma realidade fundamentada, até mesmo academicamente, mostra que nossa religião tem muita força, né? E que tem muito fundamento histórico. E isso a gente não pode perder de vista jamais, e a gente tem que se orgulhar e ser muito feliz por isso. Um momento muito importante da nossa trajetória foi a aprovação da lei Malunguinho, né? A lei que cria a Semana da Vivência e Prática da Cultura Afro-Pernambucana, né? A lei 13.298 de 2007, e que assim impulsionou ainda mais, né, a figura de Malunguinho dentro do governo do estado, né, da gestão estadual, né? Faltando agora, né, que estamos na batalha de implementar essa lei, porque essa lei vem a fortalecer a Lei 10.639, né, que obriga o ensino da história da África e cultura afro-brasileira nas escolas públicas e privadas do Brasil. Então, assim, esse link está sendo muito importante, né, porque a gente está implementando uma lei federal, né, nós ajudamos a criar uma lei estadual que fortalece ainda mais a nossa cultura, né, a nossa religiosidade. Completamente. E amplia os espaços de discussões, leva para as escolas públicas, obriga as escolas públicas a se prepararem a discutir, né, as questões da nossa religião, e através principalmente da figura de Malunguinho. Isso demarca um ponto fundamental na história da Jurema, onde os juremeiros e juremeiras se reuniram para discutir, tirar metas, objetivos, e isso tudo dá em uma lei, junto com os outros movimentos. Importante.
né, que a lei ela foi elaborada, mas teve uma participação ampla, de vários todos segmentos, todos os movimentos daqui de Pernambuco, do movimento negro indiscutivelmente, aqui, foi uma lei que não foi uma lei imposta de goela abaixo, de cima para baixo, não. Foi uma lei que passou por um processo de discussão, que a gente sempre fez tudo assim, né, por um processo de discussão muito forte, e dá o fruto, né, um fruto concreto, né, um fruto oficial, para a gente é um motivo de orgulho. Quando nós defendemos políticas de reparação, né, defendemos numa perspectiva de trazer à luz essas figuras, como tal qual Malunguinho, né, foi um ilustre desconhecido da nossa história. Então, a política de reparação ela vai servir para de fortalecimento, né, da estima, da autoestima do jovem, da criança, né, que sofre tanto com a intolerância, né, quando a criança, filha de juremeiro ou juremeiro que vai à escola, ela sofre com a intolerância do coleguinha que é um cristão, um judaico cristão, né. Então o judaico cristão ele tem que entender, né, essa diferença. Então é a escola que vai tem esse papel fundamental nessa política de reparação. Então o Estado ele tem que realmente assumir de fato que nós passamos mais de 500 anos sendo reprimidos e excluídos desse processo. Eu digo isso muitas vezes, que a religião da Jurema é a religião mais brasileira que existe. É a religião da Jurema. Nós somos também religião. Então, como religiosos, como religião, devemos ser vistos pelo Estado, devemos ser vistos pela sociedade. Uma visão equânime, não uma visão relegada, uma visão diferenciada. Mas uma visão importantíssima, porque tudo que se constrói, que se construiu dentro do Estado de Pernambuco, dentro do país, houve essa guinada, né, histórica com o aporte do terreiro. Nós, juremeiros e juremeiras, sobretudo a gente que trabalha com o Malunguinho diretamente, a gente tem um sonho. Que Malunguinho seja escrito como herói nacional no livro do Panteão, que é lá em Brasília. E esse dossiê está sendo construído. Né? E esse dossiê está em construção já desde sempre. Né? A gente vem tentando criar argumentos. Na verdade, não criar, mas sistematizar, porque esses argumentos são todos reais, são todos materiais, né? E em materiais também, para que Malunguinho venha a ser tal qual Zumbi, considerado uma figura importante. A gente tem uma preocupação com o acervo dessa casa, porque aqui ainda existe uma massa documental muito grande, que não foi explorada ainda, e que é nessa massa que a gente vai conseguir levantar outras referências históricas do negro e do índio. Então essa preocupação ela é fundamental até, porque ela garante a memória mesmo oficial, uma memória escrita, né, uma memória bem, bem na linha ocidental de valor, é a memória escrita. Que é importante. Que é importante também, indiscutivelmente. E de fato, assim, o Brasil precisa conhecer Malunguinho. O povo precisa conhecer a Jurema. Porque é uma necessidade da formação do nosso povo. Isso não pode ser negado.
De forma nenhuma. Isso não pode ser negado. O Brasil precisa conhecer Malunguinho, o Brasil precisa conhecer a Jurema. Porque sem esses elementos a gente não vai estar contemplando o que seria o mais próximo possível de uma verdade histórica da nossa cultura nacional. Foi bravo, fica bem manso. Minha ciência não é maior que Deus, mas o mundo qual ele me deu, você tem que entender que eu sou eu. Minha língua é ponta de espinho, meu olhar é barato como lança. Tem cavalo manco no samba, rasteira, quem lida sou eu. Capoeira e ginga pai me deu, não atravessa estrepe no caminho, porque senão cê vai experimentar o poder e o dendê de Malunguinho. Se você resolveu brincar mais eu, tu vai ter que ser muito fiel, pois a linha que traz eu balanço, eu remendo, eu costuro, eu desmancho, faço boi bravo, fica bem manso. Minha ciência não é maior que Deus, mas o mundo qual ele me deu, você tem que entender que eu sou eu. Minha língua é ponta de espinho, meu olhar é varanto como lança. Tem cavalo manco no samba, rasteira, quem lida sou eu. Capoeira e ginga pai me deu, não atravessa estrepe no caminho, porque senão cê vai experimentar o poder e o dendê de Malunguinho. Você vai experimentar o poder e o Deus.